Atenção, Brasil! Vem aí, Samara Filippo e João Ricardo Vieira! Daqui a pouco tem Marília Pera aqui, galera! 7h54! Ô, louco, madame! Brincadeira! E aí, Joãozinho? Tudo bem? Olha aqui os ensaios da semana! Um pra cá, conferindo! Um pra cá. Chama o Adriano lá, que é o sigo, diretor João, do quadro. Bonito? Ele vem aqui. É um pra Adriano cá, Rico, é? Um pra lá, um pra cá. Olha lá. Ai, tô com muita dor, cara. Dor aonde, Samara? Que dor que eu tô, João? Não tô distendida? Nossa. Que dor que eu tô? Dor nenhuma, né? Gente, eu vou embora. Depois eu volto aí, qualquer dia desse aí. Esse aqui é o Johnny. Cadê? É um presente do Morte. Seu professor pra você. Você podia agradecer. Incorpora! Aulas de etiqueta, tudo. Você tava travado. O que que aconteceu ali? Você tava parecendo um pitbull com cólica renal? Não, o negócio da distensão foi desde o passo doble que eu dei o espacato e aí deu. Ah, você tá com distensão? Um pouquinho, tô. Ah, tá. Olha aí, o tal de passo doble, mole? Então, mesmo com problema muscular, Samara Filippo e João Ricardo Vieira vão de Você Vai Estar Na Minha, Suelen Graciano e Selma Lins interpretando. Para votar nessa dupla, 0303-10-88412, a hora é agora. Luz, câmera, ação, dançando no Domingão. Não sei seu nome, o número do telefone. Meu mundo para, toda vez que ele passa. Eu perco a fala, mas no fundo eu acho graça. O suor corre frio, eu sinto um arrepio. O coração disparou, um segundo vai a mil. Fala e não me cala, faço bem me quer. Eu jogo a moeda e seja o que Deus quiser. Atenção agora, o povo na TV. Tá aqui o diretor do quadro, Adriano Rico. Todos os participantes sabem disso desde o começo. Os familiares também. Sabe, também. Os vizinhos também, obrigado. Esse é Adriano Rico, o diretor do quadro. Todo mundo foi avisado então, muito bem. E agora, começo com o Renatão Machado, super Renato Machado, pai da Maria Eduarda. Super revelação, a dona Maria Eduarda. Tem mais gente da família que é artista lá, mãe Eduarda? O resto todo mundo trabalha, a família que trabalha mesmo. Não, é só a Maria Eduarda. Só a Maria Eduarda mesmo. É só a Maria Eduarda. Você não incentiva ninguém mais a seguir jornalismo? Não, eu não quis interferir, na verdade. Eu acho que ela está falando por ela mesma e ela vai ser uma, enfim, vai ser uma boa atriz. E até ótima dúvida. Personalidade, hein? É, é focada. Tem uma personalidade bastante firme, bem digamos. Firme, é claro. O mínimo que você pode dizer. Muito bom, isso é bom. E aí, você gostou? O que você achou dessa dupla? Eu achei a dupla excelente, achei maravilhosa a dupla e achei que os dois, e a Samara e o João Ricardo, eles tiveram um magnetismo no início, sobretudo a Samara muito empenhada e muito concentrada. É verdade. E achei os movimentos, eu não posso julgar tecnicamente os movimentos, mas achei muito bonita a dança toda que eles fizeram. Eu vou manter a minha máxima nota, que é 9. Olha aí, o padrão Renato Machado, 9, padrão Renato Machado é 10, viu, meu? E aí, mostrou que o gordinho no hip-hop também dá certo, tá vendo? Isso que é sorte, se você errou gordinho com essa roupa aí, João, tá parecendo uma bisnaga de ketchup, hein? Perdeu 7 quilos. 7 quilos, perdeu onde? A mala que ele deixou? Em dieta, só deu. Ah, é?
É a dieta da lua, só come à noite. Muito bem. Isabela Florentino. Bom, a Samara tá linda, esse cabelo tem tudo a ver com a dança. Ela é muito graciosa. Você também, João Ricardo, foi incrível. E eu prometi que não ia dar 10 para todo mundo, mas o que, que eu faço? Eu gostei, gente, vou ter que então, dar 10. Então faz o que você quiser. Muito bem, 10 da Isabela Florentino. 9 do Renato Machado. Maite Proença com esse livro. Um por mês. Um por mês. Eu achei muito... Você é muito bonitinha, viu, Samara? Você é levinha, você parece assim um mosquitinho pulando, sabe? Uma coisinha leve, né? Parece que é fácil. É mesmo. Não é? Mas eu achei a coreografia anterior mais complexa. Eu não entendo nada disso, mas me pareceu olhando, sabe? Então, para ser justa, eu vou dar 9 para vocês. 9 de Maite Proença! Total, júri artístico, 28 pontos. Agora, Carla Salvani, sua nota, sua observação. Olha, eu achei que eles estão bem integrados, estão, se olham e acontecem juntos, realizam a dança juntos. A música, eu achei que estava um pouco para baixo. Me parece que eles podiam, com outra música, se dar ainda melhor. Ou por que, a música estava para baixo, Esquivão? Você estava desanimado esse dia? O que, que aconteceu com vocês? Não, as três músicas são exatamente no mesmo beat, tem o mesmo número de compassos. O que, que você falou? Mesmo beat? O que, que é mesmo beat? Beat é o mesmo andamento. Minha tia, que está com 90 anos, está se recuperando de uma cesariana, ela quer saber o seguinte, o que, que é beat? É o andamento da música. Elas têm exatamente o mesmo andamento, que é para não privilegiar ninguém. Existe a isonomia. É, e o mesmo número de compassos. Assim, eles podem fazer o mesmo número de passos também. Então, elas são exatamente iguais, têm o mesmo Olha tempo. Olha aí, tá vendo? É, olha, cara, é assim, você vê que tem que ser. Brincadeira. Aqui é um senso de justiça aqui, terrível. Senão eles matam a gente depois. Ah, é verdade. Os concorrentes pressionam vocês também aí. E é assim que tem que ser mesmo. Aqui tem briga pelo vestido, briga pelo sapato, briga pela música. Em competição oficial tem que ser assim. BPM, tudo equilibrado, justo, direitinho. Mas é a personalidade. Você falou TPM? BPM. Ah, BPM. Eu pensei que TPM também tem que ser no mesmo dia, todas elas aqui. Ah, tá. Você pensou? Nossa Senhora. Enfim, mas aí a personalidade da música foi uma impressão minha e isso não vai de forma alguma prejudicar a performance deles. Eles foram muito bem e eu vou ter que dar 10. 10 de Carla Salvani, Jaime Arocha. Faustão, antes, eu queria dizer o seguinte, a Samara deu um show de hip hop. O João Ricardo, eu acho que fica devendo aprender um pouquinho mais de hip hop e tal, se dedicar mais à coisa no próximo Dança de Famosos. E você olhou um pouco pro chão, cara, o tempo inteiro, quando tava dançando. Então, assim, como é o conjunto, a gente tem que tirar um pontinho do Ricardo, mas dar nota 9 pro casal. Então, nota 9, então, no total, 47 pontos. Nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5 câmeras.